Oi, gente! Eu sou a Kelly, a Kelly Mar. Eu estou fazendo esse vídeo com parceria com o Chico Abelha. E vamos lá, né, gente, conhecer os nossos membros daqui de casa. Essa é quem? A Kelly da Pecuária. Essa aqui é a Kelly da Pecuária. Ô, pessoal, eu sou o Márcio. É um prazer, viu? Estar aqui gravando um vídeo para vocês aí. E nós esperamos que vocês venham a gostar. Eu sou o Natan. Né, Natan? Aqui é o Natan. E nós vamos mostrar a nossa rotina, né, Márcio? Isso, nós vamos mostrar a nossa rotina aí pra vocês, viu, pessoal? É, nossa, e vamos lá, né, gente, nos acompanhar, né? Rotina da roça. E vem comigo, meu povo. Vamos lá nos acompanhar, né, o nosso café da manhã aqui na roça. E muita coisa boa vai acontecer aqui junto com vocês. E vem comigo, meu povo. Pessoal, cor de milho verde. Milho tá fritado, novinho aí pra vocês verem, ó. É. Que beleza de milho, ó. Ele tá bonito. Vou fazer um bolo de milho, ó, que eu já coloquei o milho. Eu vou fazer três receitas, pessoal, mas depois eu deixo na descrição lá pra vocês a receita do bolo. De uma só, eu tô fazendo três receitas. Aí eu vou deixar a receita lá pra vocês de um bolo, viu? Então eu já coloquei o milho. Agora eu vou colocar o açúcar. Duas canequinhas de açúcar. Eu vou colocar quatro ovos, apesar que aqui tem 12, ó. Tem 12? Tem 12 ovos. Isso. Eu vou fazer três receitas, então eu já quebrei tudo junto, que depois eu vou misturar tudo junto. Aí, ó. Aqui eu já coloquei o óleo, ó, já coloquei o leite e já coloquei o sal, pitada de sal. Tá ligado. Eu já coloquei leite, já coloquei açúcar, já coloquei tudo, pessoal. Olha aí, pessoal. Reduzir, minha pai. Eu vou colocar o milho aqui pra bater de novo. É. Fazer o mesmo processo, né, Márcio? É. Vou bater o milho com todos os ingredientes, ó. Com todos os ingredientes que tem que ir, minha mãe. É. A gente não pode esquecer do... Colocando queijo, né, Márcio, pra ficar... É, eu vou colocar umas 200 gramas de queijo, pessoal. Isso é bem queijo, né, pai? Isso, tá bom. Já coloquei uns 200 gramas. Já tá bem bom, já. Tem que ser bastante, né? Olha só, pessoal, que delícia. Os bolos estão prontos, ó. Todo um bolo? Uhum. E aqui tá o milho cozido, essa delícia, olha só, gente. Olha aqui, pessoal, preparei esse café maravilhoso, café da manhã. Um bolo de milho maravilhoso, muito bom. Fiz também um milhinho cozido, fiz o assado e fiz o cafezinho pra nós tomar, né? E vocês todos estão servidos pra tomar o nosso café da manhã aqui junto com nós. E vamos lá, né? Deixa eu começar pelo bolo. Bater nesse bolo maravilhoso. Tá aqui, mãe. Tá aí. Eu já vou começar pelo cafezinho. Papai, pelo cafezinho, né, Márcia? Pode pegar, filho. Pode ficar à vontade. Vai pegar, não? Milhinho assado, a Kelly fez, ela, ó. Já tô pegando pra me comer. Olha que delícia, pessoal. Muito bom, viu? Isso tá com queijo mesmo, olha. Tá com queijo, gente. Tá sendo aquela delícia. Que delícia. E filha? Vocês todos estão servidos, né, Márcio? Tomar esse café da manhã junto aqui com nós. Essa maravilha. Mas ficou bom, hein? Muito bom, viu? Tomando café da manhã, apreciando a natureza. Ainda sem contar, pessoal, que nós temos umas pamonhas ali que nós estamos fazendo, né, Gato? É. Pamonha, depois a gente mostra pra vocês, porque ainda vamos fazer ainda, né, Guedes? É, muita coisa, vai ter muita coisa boa, né, Márcio? Uhum. Aí assim, ó, eu passo uma manteiguinha aqui, ó, pra dar um saborzinho. É. Ou a própria palha, viu? Própria palha da pamonha. É. O milho. Mas agora, vamos degostando o milhozinho. É bom, hein? Muito bom. Vocês gostam de milho assado, pessoal? Vocês deixam lá nos comentários, viu? Vocês gostam de bolinho de
Milho, milho assado, milho cozido, né, Márcio? Na verdade, vocês deixam no comentário aí, pessoal, o que, que vocês achou do nosso café, das pamonhas depois, né, Guedes? É, do almoço que nós vamos fazer, né, do Márcio? Almoço. Deixa nos comentários aí o que, que vocês acharam. Agora, pessoal, nós vamos fazer o que, fia? Colher o ovo. Vamos buscar os ovos da galinha e vamos colocar comida para ela, gente. Aqui, ó, que tá as coisas do milho que nós estamos fazendo pamonha. E agora nós vamos entrar aqui para fazer o que, fia? Deixa eu mostrar os ovos, pessoal. Bora, pessoal, vou colocar aqui, ó. Estão comendo. E agora tem os ovos que a Clinha vai juntar. Junta, filha. A gente tá segura. A gente tá juntando pra gente poder jogar na chocadeira. É, filha? É. Mas pode pegar tudo? Pode pegar tudo. Depois nós faz o ninho dela, quando ela chocar também, nós vamos colocar aí, né? É. Mostra aqui pro povo. Ai, que tanto ovo. Aqui, gente, quer ovo. Vamos ver se tem mais. Não, não tem mais não aqui não, ó. Aqui não. Não, e as galinhas estão comendo. Começando a fazer a pamonha. Lembrando, pessoal, que a minha mão tá bem limpa, viu, pessoal? Tá bem limpa, bem higienizada, viu, pessoal? Agora vai colocar lá no fogo, né, Márcio? Isso. Vai cozinhar. Aqui nós colocamos 25 pamonha, pessoal. Tem um outro tacho ali que cabe 50. Tem um outro que cabe mais umas 70 pamonha. Aí agora, pessoal, vou fazer essa traíra aqui no forno. Esse peixe maravilhoso, gente. Olha que tamanho de traíra, pessoal. Como tá bitelona, viu? Aí eu já temperei ela, viu? Tá bem temperadinha, ó. Coloquei uns alhinhos aqui. A minha mão tá limpa, viu, gente? Lembrando. Aqui, ó. Recheei ela aqui no meio com alho, que eu gosto bastante. Dá um sabor. E bastante tempero eu coloquei nela, pessoal. E agora vamos lá levar ela pro forno, né? Pra nós degustar essa delícia aqui junto com vocês. Olha aqui, gente. Que delícia. Aí aqui eu coloquei uns pedaços de frango, gente, que eu tinha pra aproveitar também, né? E é isso aqui, viu? Olha só, gente, que delícia que tá, meus amores. A traíra só tem com a boca aberta, ó, querendo morder o pedaço do frango na frente. Que interessante. O que é que vocês acharam, gente, do frango, da traíra? Essa maravilha. Ficou bem douradinho, ó. Ficou bem assadinho, viu? E é isso aqui. Aqui, pessoal, o molho de macarrão já tá aqui no fogo, ó. Olha que maravilha. Agora eu vou passar esse macarrão, né? Aqui tá o macarrão, gente. Passei o macarrão, que delícia. Agora vamos lá fazer um arrozinho, né? Esse almoço hoje vai ser maravilhoso, viu, gente? Compartilhando tudo com vocês. Agora eu vou vir com queijinho, pessoal. Virar pra cá, fica melhor pra vocês, né? Vocês viram. Olha só que maravilha. Ó. Aí a tendência do queijo é derreter, né? Aí, pessoal, ó, já fiz um maravilhoso almoço. Fiz essa traíra maravilhosa, né?
feijão, macarrão e arroz. Né, Márcio? Vocês aceitam, pessoal, almoçar com a gente? Vocês estão servidos aqui almoçar com a gente, ó. É, minha gente. Vamos comer com nós, né? Olha, a traíra tá querendo morder o pedaço de frango. Ai, meu Deus do céu. Né, Bia? Ali tem um suquinho de limão que a Kelly fez, ó. Mas, ó. Medidinha, né? A medidinha é o suco de limão que ela faz, pessoal. Uma delícia o suco. Fala pro pessoal, Kelly, que você vai fazer suco no restaurante lá em... Eu, quando eu trabalhava num... Porto de Galinhas, né? Num hotel em Porto de Galinhas, pessoal. Hotel? É. Achei que era restaurante. É hotel e restaurante lá também, sabe? Ah, tá. É os dois. Pra hospedar os hóspedes que vai de fora, né? Aí lá eu ficava só por conta do suco. Ela falava pra mim que o suco meu era muito bom. E ela só deixava por conta disso. Aí eu faço suco aqui, massa adora. Os suco eu faço massas, crianças, todo mundo, né, Márcio? Olha o arroz aqui, Márcio. Eu vou... Quando ele chega aqui, né, mãe? Quer mais, Márcio? Tá bom, tá bom, tá bom. Chega. Tava de perdão, não vou ter macarrão. Olha o macarrão, gente. Que maravilha. Foi o macarrãozinho? Ah, eu tô com sugar. É meu isso aí? É. Vamos trocar, então. Vai. Vem, Natan, pô, o teu, ó. Beleza, hein? Quer que eu ponha o macarrãozinho agora, Márcio? Faz favor. Aqui, né? Que delícia, hein, pessoal? Olha, olha os queijinhos, ó. Queijinho, gente, do macarrão. Vem derretido no meio. Gostoso. É uma comida simples, mas é de coração, né, galera? É, muito simples de coração, gente. Nosso almoço aqui de domingo é isso aqui, ó. Simplesinho, mas feito com muito amor e carinho, né? Vou pôr. Aqui, Natan, põe o seu, ó. Aproveita e vou deixar aquele cortar isso aqui. Quer que eu corte? Deixar aquele cortar, que aqui tá mais... Minha mão da tina. É a tina do fogão. Vai pegando. Você não trouxe uma faca pra cortar? Bota um pouquinho. Melhor do outro, você não corta nada, não. Corta nada, não. Corta nada. Deixa eu pegar outra aqui, né, pessoal? Essa de serra aqui não tá cortando muito, não. Faquinha de serra não corta, né? Tá bom. Opa! Tá bom aqui embaixo. Tá ótimo, meu amor. Obrigado, viu? Nada. Tá o seu, Natan. Viu? O meu. Ficou bom, hein? Gente, vai ficar uma delícia, viu? Tem mais um pouquinho de macarrão. E aí, Natan? Papai, hoje ficou na medidinha a comida. Ficou, filha? Ficou. Vocês gostam, gente? Traíra? Vocês gostam? A gente deixa lá no... Ainda bem que eu vi, né, mãe? Nos comentários, viu? Vocês gostam do nosso traíra? O espinho dela é grandão, pessoal. Não é pequeno. Ai, que a gente toma do espinho. Grandão, né? Vou deixar a mãe sentar aqui com você. Não. E aqui, eu tiro aqui pra ela. Aqui, ó. E a mãe inteira, né, filha? Eu achei que o espinho dela era pequeno como ela quando é pequena, mas acho que... De acordo com que ela vai crescendo, né? O espinho vai crescendo também, né? E o texto tá pra ir? E a fia? Nossa, mas pensa no peixe bom, hein? Muito boa a traíra, né? Pega essa aqui, ó. Só por aqui, ó. É muita mão desse pai, hein? Fala. Ó, o pessoal almoçando. Eu tô aqui, meu povo. Eu tô comendo a comida do meu pai. E a traíra, como é que vocês acharam? Uma delícia, gente. Muito bom. É muito boa a traíra assim, né? Não tem espinha nenhuma, gente. Eu achei que tem muita espinha, mas eu me enganei, viu? Pode comprar e comprovar pra vocês verem. Olha só, pessoal, que maravilha as pamonhas ficaram. Agora nós estamos tirando ela, gente, do fogo, que ela já está na hora certa de tirar, no pontinho certo.
Então, só agora vamos tirar ela. E aí, amor, tirando as pamonhas? É, eu vou tirar, que já tá boa. Aí, pessoal, ó. Olha só, gente. Que tamanho de pamonha. Acho que tá cheio de pamonha, viu? Olha o tamanho das pamonhas. Que maravilha, viu? Aqui, gente. Maravilha da pamonha agora. Agora é hora de experimentar, né, pessoal? Eu estou convidado, viu? Vamos lá, né? Você quer pamonha? Quer? Nós vamos comer pamonha, né? Maravilha, viu? Acabou de sair quentinha assim, hein? Tá quentinha. Delícia. Nossa, pessoal, olha lá. Olha aí, gente. Tem que tirar as palhas. Que maravilha do pamonha. Não pode comer com palha. Olha só, gente. Vamos lá, né? Quem vai experimentar primeiro? Quem será? Ah, pessoal, fala assim, depois nós vamos ficar só na comilança de pamonha aqui, vai depois pra ele. Depois nós vamos ficar só na comelança de pamonha aqui. Vê se tá fria. Tá o quê? Tá medidinha. Da tá medidinha. Medidinha. Tá gostoso? Tá. Deixa eu experimentar, né, gente? Muito bom. Gente, mas tá uma delícia. Vocês precisam provar. Vocês veem essa delícia que tá. Dá vontade de comer mais, ó. Vai comer pra mãe agora, Natália? Vai comer? Vou pegar lá, então. Quer experimentar essa aqui? Uhum. Pode pegar mais lá, pode ficar à vontade. Se quiser comer mais também lá, Natália? Eu agora não quero, não. Agora eu tô satisfeito. Agora não quero, não. Eu vou querer mais. Quer provar, moça? Você quer? Quer. Como é que tá? Muito boa, tá? Pega lá pra você. Pega lá. Deixa eu ver como é que tá. Tá quente, viu, moça? Muito boa, pessoal. Uma delícia. Beijo. Vocês fazem aí, depois vocês mostram como foi que ficou de vocês aí essa delícia, viu, gente? E nós vamos finalizar esse vídeo por aqui, pessoal, junto com vocês. Espero que vocês tenham gostado bastante, né, Márcio? Uhum. Do vídeo de hoje, que foi a... Um dia hoje nós tiramos fazer pamonha, nós vamos fazer pamonha, mostrou o nosso almoço um pouco aqui na roça. E nos devido aos próximos vídeos, nós temos muita coisa ali para mostrar na roça, né, Márcio? Com certeza. O pessoal, né? Viu, gente? Eu espero que vocês tenham gostado bastante. Nós vamos ficar aqui, como que a Linha fala, na comilância. Viu? E até o próximo vídeo, meu povo. Tchau, gente! Tchau, pessoal. Fica todos com Deus. Fica todos com Deus. Tchau. Um abração para vocês todos. Tchau, meu povo!